Quero cumprimentar todos na paz do Senhor Jesus, amém? Muito bom esse congresso dos varões. Deus tem nos abençoado. Hoje é o terceiro dia e eu quero agradecer a Deus hoje pela equipe, né, que hoje nós se esforçou aí, né? Se esforçou, obrigado por tudo que vocês têm feito, viu? Vocês são a bênção de Deus. E eu quero, neste momento, passar para o presbítero Ednilson. Ednilson não, presbítero Jailton. Pregando a poderosa palavra de Deus. Dá uma salva de palmas para o nosso Jesus nesta noite. Ô, glórias, cumprimento, amada igreja, na santa paz do Senhor Jesus. Amém. Estou feliz, mas em Cristo. Quero aqui expressar aos irmãos, à igreja, toda a minha gratidão, irmãos. E lembrar para os irmãos que sem vocês a gente não ia conseguir fazer nada. E com Cristo a direção, a gente não ia desempenhar como desempenhamos bem e fizemos para Deus uma boa festa. Agradeço ao pastor, à pastora, a toda a igreja por organizar, deixar a igreja bonita, a cortina aqui atrás que foi trocada para esta festividade. Irmãos, que Deus em Cristo possa lhe abençoar a todos, em nome de Jesus. Este é o meu agradecimento a todos. Não vou citar nomes, para não ser injusto com um e com outros deixar. Eu quero agradecer a Deus por todos vocês, pelo trabalho e pelo empenho de cada um. Que Deus abençoe. Vamos à palavra de Deus. Glórias ao Senhor. Evangelho de João, capítulo de número 3. Glórias ao Senhor. Evangelho de João, capítulo de número 3. A epígrafe do texto diz: o encontro com Nicodemos. Louvado seja Deus. Versos 1 diz: e havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. E este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não for com ele. E Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. E disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer de novo, sendo velho? Podes, porventura, tornar a entrar no ventre da sua mãe e nascer? E Jesus respondeu: na verdade te digo, aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de ter te dito: necessário vos é nascer de novo. O vento assopra onde quer e ouves a sua voz, porém não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim é todos aqueles que é nascido do Espírito. E Nicodemos respondeu e disse-lhe: como pode ser isso? E Jesus respondeu e disse-lhe: tu és mestre de Israel e não sabes isto? Na verdade te digo que nós dizemos
o que sabemos e testificamos o que vimos, porém não aceitais no nosso testemunho. Se vós faleis de coisas terrestres e não creste, como crereis se vós falar das coisas celestiais? E ninguém subiu ao céu, senão o que desceu do céu, o Filho do Homem que está no céu. E como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Glórias a Deus. Podeis assentar, meus irmãos, em nome de Jesus Cristo, glorificando e exaltando o Senhor. Aleluias. Jesus já se faz presente na casa. Glórias ao Senhor Jesus Cristo. Porque a palavra de Deus diz: onde houver dois ou três reunidos em meu nome, estarei eu no meio de vós. Jesus já se faz presente aqui em pessoa. Aleluias. Glória, glória ao Senhor Jesus Cristo. Meus irmãos, tenho uma palavra de Deus para o meu e para o teu coração nesta noite. Eu vou pedir, por gentileza, só desliga esse ventilador, por favor, meu irmão, senão a folha vai ficar toda hora subindo e descendo. Glórias a Deus. Meditando eu esta palavra, cheguei a algumas conclusões. Conclusões dentro da palavra de Deus. Louvado seja Deus. Não poderia iniciar o texto de João 3,16 sem falar do princípio do capítulo 3. E falar do grande amor de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Nicodemos, ao qual os irmãos já conhecem essa história, porque a Bíblia, ela é de história e em história, mas contada na sua veracidade. Fatos que aconteceu, mas não deixa de ser uma história, porque foi contada por outro, revelada pelo Espírito Santo, mas alguém teve o discernimento para descrever. E observando este evangelho de João 3, eu posso descobrir dentro desse evangelho um mini evangelho, aonde Deus vai descrever o seu grande amor. Que amor é esse que nos dá uma nova chance, sendo nós miseráveis, indignos? Porque o apóstolo Paulo vai dizer que eu e você somos incapazes de nos salvar. É a Bíblia que diz. Mas Deus, com o seu grande amor, ele olha dos céus. E alguns textos anteriores do Velho Testamento, nós vamos Deus olhar para a terra e falar assim: arrependo-me de ter criado o homem. Aleluia. Agora nós vamos observar no evangelho de João Deus amando o mundo de tal maneira que deu
o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas que tenha vida eterna. Que amor é esse? Que Deus amou? Como eu posso explicar este amor? É simples, porque Deus quis amar. Porque Deus, Ele nos conheceu bem antes que o mundo fosse criado. Louvado seja Deus. E agora nós vamos ver Nicodemos indo ter com Jesus à noite em Jerusalém, para saber a respeito dos sinais que Jesus fazia e faz até o dia de hoje. E observo aquele membro do Sinédrio chegando até Jesus, tecendo a Jesus elogios. Porque é assim que chegamos diante de Cristo, tecendo elogios à pessoa de Cristo. Jesus, tu és maravilhoso. Jesus, tu és bom. Tu és misericordioso. A tua misericórdia é sem fim. É assim que chegamos diante da presença de Cristo. E Nicodemos chega à presença de Cristo dizendo: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes se Deus não for contigo. Louvado seja Deus. Aleluias. Oh, maravilhoso. E eu quero informar nesta noite para você que Deus, Ele não mediu esforços algum para me salvar e te salvar. O texto é bem contundente dizer que Deus amou o mundo. Mas que tal maneira é essa que os teólogos, nem os mais sábios entre nós, consegue entender esse tal maneira? Aí eu te pergunto nessa noite: valeu a pena você ter vindo neste culto hoje? Valeu a pena você deixar algo que você poderia fazer amanhã, mas se disponibilizou para estar aqui hoje? Aleluias, não somente para ouvir o presbítero Jailton pregar, não, mas sim para oferecer para Jesus Cristo, o nosso Salvador, o seu sacrifício. Aleluias, porque o mais importante não é eu vir ouvir o pregador pregar o evangelho, a palavra, não. O que mais importa é eu deixar. Aleluia. Eu tenho que vir e deixar. Deixar o quê, presbítero Jailton? Deixar o meu eu. Deixar aquilo que me afasta de Deus. Deixar os meus problemas, as minhas preocupações, as minhas angústias, as minhas ansiedades. Eu tenho que deixar.
Eu tenho que entrar na presença de Jesus e agradecer a Ele na beleza da tua santidade, aleluia, porque Ele é digno de todo louvor, Ele é digno de toda honra e toda glória, aleluia. Valeu a pena, valeu. Tem uma história que havia um pai e ele tinha apenas um filho. E um certo dia ele estava com o teu filho no seu local de trabalho. Ele trabalhava numa linha de trem, aonde ele era encarregado de subir e descer a ponte. Todas as vezes que o trem se aproximava, e por um motivo qualquer, o seu filho se descuidou e caiu no poço da ponte elevadiça. Só que no trem, aleluias, haviam pessoas que ainda não conhecia Deus. Havia pessoas que estava, aleluia, aprisionada nos vícios. Estavam presos ao pecado. Aleluias. E agora esse pai de longe, ele vê o seu filho caindo. Ele tem uma decisão a tomar: se ele levanta a ponte ou se ele baixa a ponte. Agora vamos fazer uma analogia de Deus. Deus está no trono, Jesus está na cruz. Do seu lado, um ladrão; do outro, outro ladrão. E um diz para Jesus: se tu és filho de Deus, salva tu e a nós mesmo. E Deus, observando aquilo, vendo seu filho sendo hostilizado, escarnecido. Agora, igreja, preste atenção no que eu vou dizer. O grande amor de Deus, o grande amor de Deus impulsionou, aleluia, aleluia, o coração de Deus balançou neste momento, mas era necessário Ele abrir mão do seu filho, para que outros filhos pudessem nascer. Oh, glórias! Aquele pai tem uma decisão a tomar. É coisa rápida: ou levanta a ponte ou baixa a ponte. Se ele baixa a ponte, ele esmaga o seu filho. Mas dentro daquele trem estava eu, estava você, que outrora não conhecia Deus, andava errante, andava como ovelha desgarrada, que não tinha pastor. E aquele pai tomou uma decisão: ele baixa a ponte. O seu filho é esmagado, é moído, mas valeu a pena. A Bíblia vai dizer que Jesus foi moído pelas nossas transgressões. Jesus foi ferido pelos nossos pecados. Mas uma coisa que me alegra é que sobre as suas pisaduras, eu e você somos sarados para a glória de Deus. Eu e você somos, aleluia, sarados para a glória de Deus. E agora Jesus está lá na cruz,
e tem que ser consumado. O pai tem uma decisão a tomar: ou baixa a ponte ou levanta a ponte. Mas ele falou: eu tenho que consumar. Eu tenho que consumar, porque lá na frente eu quero ver o Jailton na minha presença. Eu quero ver a igreja do aeroporto se rendendo aos meus pés. Eu quero ver a sua família rendendo aos pés do Senhor. Aleluias! Foi para isso e por isso que Deus tomou esta decisão de não interferir no seu plano. O plano de Deus era perfeito. Cristo tinha que ser morto na cruz. Aleluias! Para libertar eu e você dos nossos pecados. E agora esse pai toma sua decisão, porque o trem está chegando e a ponte está elevada. E o pai puxa a alavanca, a ponte desce, o trem passa, mas o seu filho morreu. Mas ele se alegrou quando lá na frente, aquela jovem que estava viciada, aquele jovem que estava no tráfico, se tornou um pai, se tornou uma mãe de família, e estava com seu filho no colo. E Deus falou: valeu a pena, valeu a pena. Aleluias! Valeu a pena. Oh, glória a Deus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Essa tal maneira, eu não vou explicar para você. Mas Deus te explica. Ele deu. Mas por que Deus deu? Porque eu sou bom? Não. Deus, ele deu porque ele nos amou. Ei, você que se sente, às vezes, não amado por Deus, para com isso. Não é a sua circunstância de momento que pode invalidar o amor de Deus na tua vida, não. Não é o que você passa hoje que pode invalidar o amor de Deus para contigo, não. Aleluias! Deus amou o mundo de tal maneira que deu, ele não emprestou, ele deu o seu filho unigênito, para que todo aquele que nele creia não pereça, mas que tenha a vida eterna. Aleluias! Deus não enviou o seu filho para condenar o mundo, mas deu o seu filho para salvar o mundo. Aleluias! Oh, glória a Deus! Aleluias! Deus é o autor da vida. É Ele que preserva a vida, é Ele que cerca você com seu amor. Ele cuida de você com um amor eterno. Eu perguntei: Deus, como? Que amor eterno é esse? Aí Deus me falou: lembra quando eu disse que meu filho falou que na casa do meu pai há muitas moradas? Se não, vos teria dito: vou vos preparar um lugar. Deus quer eu e você com ele na eternidade. Aleluias, ninguém vai roubar de você, aleluia, esse direito que Jesus te deu. Só quem pode tomar algo é você mesmo, porque Jesus disse:
Ninguém pode tirar a minha vida, eu a vos dou. Jesus disse: quem de vós me convence de pecado? Ei, eu e você podemos resistir, é a palavra de Deus. Sujeitai-vos a Deus, resistir ao diabo, e ele fugirá de vós. O apóstolo Pedro vai dizer que Satanás está ao nosso derredor, como um leão bramando, buscando a quem possa tragar. Mas se eu e você ficar na palavra, Tiago 4:7, sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Você sai vitorioso. Aleluias. Ele tem nos atraído como a sua corda de amor. Porque o que nos move para Deus é o seu amor. É o amor de Deus que nos impulsiona a Ele. Não é uma mensagem para massagear o vosso ego, não. Mas é saber que Deus me ama. E eu amo a Deus. Porque nada pode impedir. O apóstolo Paulo diz: quem nos separará do amor de Deus? A fome, a espada. Irmão, vou falar algo para você. Nem a morte pode nos separar do amor de Deus. Nem a morte pode nos separar do amor de Deus. Aleluias. O amor de Deus, soberano do universo, se importa com você. E ele te conheceu bem antes que o mundo houvesse. A sua existência. Esse amor é incapaz de ser comprado. Você não pode comprar o amor de Deus. Você pode ter todas as riquezas deste mundo, mas você não compra o amor de Deus. Porque o amor de Deus não é vendido. O amor de Deus é conquistado. Mas de que forma eu posso conquistar o amor de Deus? É simples. Achegai-vos a Deus, e ele vos achegará a vós. Oh, glória. O amor de Deus é infinito, com um amor sacrificial. Para eu adquirir o amor de Deus, alguém teve que ser sacrificado. E esse alguém foi Jesus. A Bíblia vai dizer em João 12, que o trigo caído na terra, se não morrer, ele fica só. Mas foi necessário Cristo morrer para que outros pudessem nascer. Cristo morreu, não foi em vão. Cristo morreu em resgate de muitos. Mas todo aquele que nele crer, não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu tenho que crer. Mas se eu não crer, eu pereço. Porque a palavra do Senhor diz: aquele que crer
será salvo. Mas quem não crer será condenado. Eu tenho que crer. Para ser salvo, eu tenho que continuar crendo. Crendo em quem? Em Jesus Cristo. Por quê? Porque Ele é o caminho, Ele é a verdade e Ele é a vida. Ninguém vai ao Pai se primeiro não vem por Ele. Jesus é o caminho. Jesus é a verdade. Jesus é a vida. E vida com abundância. Por que você fala isso? A palavra do Senhor diz: se tu creres, verás a glória de Deus. Mas aquele que está morto, crendo, mesmo assim, viverás. Ele é o autor da vida. E Ele quer te dar vida. Que vida é essa? É a vida que o mundo não pode te dar. Aleluias! Mas se eu servir a Jesus, minha vida vai ser fácil? Vai. Mas você vai passar um processo também. Porque Jesus disse: vocês têm dito estas coisas em mim para que tenhas paz. No mundo você vai encontrar de tudo. Você vai encontrar logo de cara é aflições. É. Mas Jesus diz assim, ó: tenha-te bom ânimo. Porque eu venci o mundo tendo bom ânimo. Aleluias! Jesus venceu as provações tendo bom ânimo. E a palavra do Senhor para nós nessa noite: andeis como Ele andou. Andeis no passo de Cristo. Se você andar nos caminhos de Cristo, você vai vencer. Aleluias! Você vai vencer as tribulações. Você vai vencer as aflições deste mundo. Porque Cristo diz: em todas estas coisas somos mais do que vencedores, porque Deus nos amou. Aleluias! Deus me amou e te amou, e Ele ainda te ama, porque o amor de Deus não é fingido, não. O amor de Deus é verdadeiro. Aleluias! O amor tudo sofre. E Cristo na cruz estava sofrendo, mas Deus falou: tem que passar. Cristo na cruz estava sendo escarnecido, mas tem que passar. Cristo na cruz estava sendo humilhado, mas Deus falou: tem que passar, meu filho. Porque lá na frente, há uma igreja que vai nascer, e o teu nome vai ser glorificado por eles. Aleluias, aleluias, glórias a Deus. Se Deus não amasse o mundo, eu e você não estaria aqui hoje. Então agradeça a Deus por Deus ter amado o mundo de tal maneira e ter dado o seu Filho unigênito para aquele que todo nele crer não pereça, mas que tenha vida eterna. Quem está em Cristo não perece, mas quem está no mundo sofre. Aleluia! Quem está no mundo perece. Aleluia! Eu e você está debaixo de uma cobertura espiritual. A palavra de Deus diz que Deus nos cobre debaixo do teu pavilhão. Aleluia! Ele me guarda, Ele te guarda nele mesmo. Você está guardado em Deus. A sua casa está guardada em Deus. Aleluias! Não temas. A palavra do Senhor diz: eu sou contigo para
te livrar, assim diz o Senhor. Não importa o que passamos, mas vamos passar dando glórias a Deus, porque Deus, Ele tem uma porta aberta no meio do ermo para mim e para você. Deus tem uma fonte preparada para mim e para você. Aleluias. Fique em paz, igreja. Deus, Ele é o mesmo, Ele não mudou. Ele é o mesmo que no deserto preparou água da rocha. Ele é o mesmo, aleluia, que preparou maná do céu. Ele é o mesmo que o povo se cansou de maná e pediu carne, e Ele deu carne para o povo. Ele é o mesmo que fez o povo andar pelo deserto. A sua nuvem estava por cima, aleluia, e seu fogo estava aquecendo, guiando o povo de Deus, aleluias. Não importa, continua caminhando, Ele está na direção da tua vida. Ah, mas lá na frente vai ter um mar, presbítero Jailton. Lá na frente não tem saída. Eu vou me sentir encurralado. Fique em paz. Deus vai abrir o mar e você vai passar, e vai passar glorificando, porque do outro lado tem uma terra preparada que emana leite e mel para mim e para você. Oh, aleluias. Mas nunca desista. Deus está no controle de tudo. Deus está no controle da igreja. Deus está no controle da tua e da minha vida. O mundo está perecendo, aleluia. Segundo alguns rumores, está aí batendo na porta. Está vindo uma segunda onda, segundo os comentários. Mas você acha que eu estou preocupado? Não estou, não. Sabe por que eu não estou preocupado? Olha para mim que eu vou te falar. Porque aquele que habita ao esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Oh, glória a Deus! Você vai descansar, aleluia, a sombra do Onipotente. Ei, fala aí, ó, para o mundo, que o teu Deus, Ele é onipotente. Nada pode com esse Deus, nada pode, aleluia. Obrigado, irmão Célio, Deus te abençoe, meu irmão. Nada pode com esse Deus, aleluia, aleluias. E para finalizar, que já chegou a minha hora, disse, Jesus respondeu e disse: na verdade te digo, que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Aleluias. Deus, Ele me deu uma chance, te deu uma chance. Essa chance Deus me dá todos os dias, de lembrar que Ele é Deus, e que a sua misericórdia, ela é nova a cada manhã. E eu tenho que lembrar de algo que Ele levou sobre si: as minhas enfermidades, e sobre as suas pisaduras, eu e você foi sarado. E vou profetizar, foi não, é sarado. Você é sarado, aleluia, você é sarado.
nem o mal vai poder te afligir. Nenhuma enfermidade vai poder te parar. Porque a Bíblia diz que sobre as suas pisaduras, eu e você fomos sarados. Que Deus abençoe os irmãos com esta palavra em Cristo Jesus. Os varões, vamos estar louvando, meus irmãos. Salve a igreja da paz do Senhor Jesus. Aleluia! Oh.
Senhor. Glórias a Deus, que mensagem, que louvor, glória a Deus. Você que entrou aqui nesta noite e sente no coração de fazer uma aliança com esse Deus, mesmo se assistindo ao vivo, fala aí, levanta as suas mãos onde você estiver, nós vamos orar por você. Tem a primeira pessoa que quer fazer uma aliança com Deus nesta noite? Cadê os missionários? Ajuda aí. Tiver, levanta aí, vem do seu lugar, nome do Senhor Jesus. Às vezes você sente, hoje eu quero fazer uma aliança com esse Deus. Glória a Deus. Se tiver, a hora é esta, viu, irmão? Porque Jesus está voltando para vir buscar a sua igreja. Aleluia, glórias a Deus. Às vezes você está em dois pensamentos. Hoje é a noite de Deus entrar com providência, te dando vitória em nome de Jesus. Se não tem, amém. Que Deus lhe dê mais outra oportunidade em nome de Jesus. Dá uma salva de palmas, viu? Glórias a Deus. Amém, Jesus.